O Comitê de Política Monetária do Banco Central decidiu reduzir a taxa básica de juros da economia para 5% ao ano. É o menor índice da série histórica. Durante um evento em São Paulo, o ministro Paulo Guedes disse que as reformas adotadas pelo governo têm contribuído para o avanço na economia. Com os índices de inflação controlados e a economia mostrando sinais de recuperação, o Copom, órgão do Banco Central, decidiu reduzir a taxa básica de juros, a Selic. Com o corte de 0,5 ponto percentual, a Selic passa de 5,5% para 5% ao ano, o menor patamar desde 1999. A Selic é referência para os demais juros da economia e, para permanecer em níveis baixos, o Comitê de Política Monetária sugere um conjunto de reformas estruturais da economia brasileira. Ao participar de evento aqui em São Paulo, o ministro Paulo Guedes defendeu uma agenda positiva de mudanças e disse que o governo tem avançado nos últimos meses. Quando nós desalavancamos os bancos públicos, devolvemos o dinheiro para a União, desacelerando o crescimento da dívida e, ao mesmo tempo, afirmamos o compromisso com o teto de gastos, esse compromisso de reforço dos fundamentos fiscais está fazendo a taxa de juros desabar. A inflação continua sob controle, descendo. O crescimento econômico está começando lento ainda, mas já seguramente vai ser mais do que o dobro o ano que vem do que esse ano. Esse ano deve fechar aí com quase 1%, 1%. E é a primeira vez também nos últimos 10 anos que você tem essa combinação de crescimento com inflação descendo.